não tenho definido, né? Uma sexta-feira nós tivemos uma viagem muito desgastante, então o pessoal está fazendo recuperação, revisão médica. Mas até amanhã a gente deve ter uma ideia aproximada daquilo que possa colocar. Eu acho que basicamente é o time. Basicamente é o time. Não deveriam ter grandes mudanças, né? Mas ainda não tenho definido os nomes. Em relação ao América, Juninho, o que você já viu do time? O que, é que você acha que pode ser um ponto positivo para você manter essa invencibilidade do campeonato? Ah, eu acho que clássico é um jogo completamente diferente. Você não pode levar muito em conta momento de um, momento de outro. Eu acho que o clássico iguala as coisas, é uma rivalidade muito latente, né, muito local. E alguns detalhes acabam definindo o clássico. Invariavelmente, quase nunca um grande jogo na parte técnica, um jogo mais de marcação, um jogo pegado, um jogo às vezes decidido numa bola. Então eu espero grandes dificuldades que todas as vezes eu enfrentei em todos os clássicos que eu disputei. O América tem como credencial o fato de ter sido campeão do turno, então só isso já o credencia. Então vamos tentar fazer um bom jogo, tentar fazer um bom resultado. Tentar manter essa boa produção que nós estamos tendo até agora dentro do regional, para que nós possamos ter a chance de brigar por esse título no segundo turno. Você acha que muda muita coisa em relação ao primeiro turno, Geninho? Porque agora o América perdeu os dois jogos que disputou, o técnico até está um pouco ameaçado lá, eles preferindo fazer treino fechado, mistério. O que você acha, assim, tem muita diferença para esses dois jogos? Não, eu acho que em relação ao clássico não, eu falei um pouco antes. Eu acho que o clássico muda tudo. Às vezes joga um time que está líder com um que está em último lugar e ganha o que está em último lugar. Eu acho que no clássico as coisas se igualam, muitas coisas são deixadas de lado, muitas situações são mudadas. Então, não me deixo levar pelo fato do América ter começado mal. Eu vou encarar o América como se ele estivesse na liderança. Porque eu já joguei vários e vários clássicos, já aprendi algumas lições. Então, encaro todos os jogos com muita seriedade e principalmente os clássicos. Daniel, você já conseguiu encontrar a sua formação ideal? A gente sempre conversava que você estava buscando esse time, mas você vem de uma vitória, de um empate. Você está começando, o ABC está começando a ter sua cara, o ABC está começando a ter aquela formação que você julga a melhor no momento para o clube? Eu ainda estou buscando, ainda estou buscando. Claro que hoje eu tenho já uma ideia bem mais aproximada daquilo que eu posso fazer com esse time. Ainda não completamos 30 dias juntos, né? Mas eu acho que já houve uma evolução muito grande. Acho que já tem um pouquinho da maneira como eu gosto, né? Acho que ainda está longe daquilo que eu quero, daquilo que eu acho que esse time pode dar, mas já está evoluindo. Ainda não, se você me perguntar, tem hoje já a tua maneira de jogar definida, teu time definido? Não, não tem. Ainda estou buscando alguns encaixes em alguns setores, algumas peças ainda. Mas já estamos bem mais perto do que uma, duas semanas atrás. Então é um ABC com força máxima, inclusive o Lúcio Flávio também, né, que foi poupado. É, o Lúcio está trabalhando, né? Torcendo para que ele não sinta nada. O trabalho dele hoje com o grupo que não jogou foi exatamente em cima disso. Por isso que eu falo, eu tenho que ver a movimentação do Lúcio, ver como o Lúcio reage amanhã, como o Lúcio chega. Vamos torcer para que ele chegue bem. Sou muito de fazer mistério, não. Vou torcer muito para que o Lúcio chegue bem. Se chegar bem, vai jogar. Mas eu dependo de terminar o trabalho. Às vezes termino o trabalho, não sente nada, chega aqui amanhã com dor. Não, prefiro ser um pouquinho cauteloso, não precipitar as coisas. Jogar no Frasqueirão é uma vantagem para você? É bom, isso você não pode negar. Toda vez que